Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área mais uma vez. De volta aqui, rapaziada, coisa rápida. Eu estava vendo aí as últimas notícias a respeito do vazamento, né, do botão do Clash Royale, aquele botão de batalha de clãs, e recebi novidades no meu e-mail. Eu estava lá de boa quando chegou estes e-mails. O e-mail do Cássio Clasher, onde ele mandou ali a parte do meio que estava faltando no botão, no vídeo que eu coloquei agora há pouco, rapaziada. E aí na sequência eu recebi desse e-mail também do Hugo Magalhães, também falando sobre a parte do meio do botão. E aí eu resolvi ir naquele post do fórum que eu deixei pra vocês no vídeo anterior e dar uma olhada lá o que estava rolando. E aí eu cheguei nesse post do Tim, onde ele coloca ali uma carinha com óculos, e nesse momento eu falei, cara, tem algo aí realmente. Porque quando ele posta é porque alguma coisa foi modificada, pelo menos é o que tá acontecendo nas últimas vezes. E aí eu voltei lá no início do post, no comecinho do post, cara, falei, meu, vou dar uma olhada de novo aqui o que aconteceu. Porque quando os caras descobrem, eles atualizam. Mas eu falei, meu, tem que primeiro achar onde tá. Mas na hora que eu já vi que o cara, o dono do post já editou o post, colocou ali, ó, 5 novos easter eggs. Colocou aí a imagem completa do botão da batalha de clãs. Aí eu falei, mas onde será que tá? E aí eu fui ver aqui, ó. Ele fala sobre as partes do botão. E aí eu vi aqui, ó, que tem uma parte de Clan Battles que está um pouco mais escura. E está com uma imagem aí, ó, com a mãozinha do mouse pra poder clicar. Cliquei no botão e adivinha o que aconteceu? A parte do meio do botão, a parte que faltava, galera. Então, aí, a imagem está completa realmente. A imagem agora é essa daqui. O botão está confirmado. Teremos batalha de clã com certeza na próxima atualização. Vamos ver aí se aparece mais alguma coisa. E se aparecer, eu volto correndo aqui pra trazer pra vocês. Tamo junto, galera. É nóis, galera. Vamos lá, vamos que vamos, vamos que vamos. Novidades por vir. É nóis. Tamo junto, deixa seu like, se inscreve no canal, que aqui é novidade, é na hora. Tamo junto, fui! Casa bagunçada, calcinha na estante, eu nem me lembro o que aconteceu. Roupas na escada, garrafas de espumante, não sei de onde essas donas apareceu. Ouvi dizer que o frevo aqui foi até de manhã, só abaixar o som quando o vizinho xaropou.